Aí, tem que dormir. Tá quieto, Ruben! Vou avisar. Vai, vamos embora! Pedro! Ô Luiz! Fecha! Olha a minha organização! Marca, marca! Opa, eu acho que eu ainda não vou entrar, acho que só meter ali a colateral. É nossa! Os gajos estão a entrar com uma força. Não vai nada! Não vai nada! Eu só fui tirar ali a água, Saraiva! It's not going in. Se entrasse agora era burrice, mas vale ter entrado ao intervalo. Era burrice total. Entrei a 2 minutos. Não, entrava no intervalo. Meti dos 3 no intervalo. Mãe! Então, eu entro, só fica mais um. Mãe! Está aí o polícia que a gente conhece. Ai, sou! Quando diz a ele para dar uma palada aí do. Eu treino lá, acho que com dois consegue. Não dá nada. Olha aqui! Olha aqui! Aqui é o gol! Ô, João! Olha, acho que a linha partiu aquela coisa. Pô, olha, sei lá, pá, se fez alguma coisa. O André. Fiz uma mão a uma, a perna a outra. É quem? O Luís. É o Luís. Sempre a escavacar. É. O que é que está a fazer é para ir à vinha. Não, quando passa a linha.